Rapaziada, tá chegando no canal, já deixa o like aí. Vamos que vamos. Vamos que vamos, família. Rolê Bolsonaro, o bagulho tá como? Marcha na boneca. O dia que a Bandeirantes parou, São Paulo, Brasil, rodovia dos Bandeirantes. O maior rolê da América Latina, rapaziada. Fazer o gato aqui com o bagulho tá como?
bagulho tá monstro, rapaziada. Filma aí, Pri. O dia que a Bandeirantes parou, rapaziada. E vamos que vamos. Tá como, rapaz? O bagulho tá monstro. Compartilhe os videozão para receber os novos vídeos do canal, família. Vamos, marcha na boneca. Rolê em São Paulo frenético.
Júlio é aqui, maior rolê ciclista, motociclista de São Paulo. E vamos que vamos, família. Já deixa o like aí pelo vídeo. Rolê motociclista, cidade de São Paulo a Jundiaí. Agora nós está voltando pro centro. Vamos que vamos, família. Fluxo da 100 mil moto, rapaziada. Carai, tem gente indo pra lá ainda. Cê é louco. Tanto de moto, rapaziada, o bagulho tá louco.